Hoje tem São Paulo e Grêmio no Morumbi. Mas enquanto a partida não começa, vamos falar de solidariedade do time paulista. Afinal, amanhã é Dia das Crianças. Logo na entrada em campo, um grito diferente. O craque aqui tem nome, o ídolo, ele. O tio. O tio Alexandre e o tio Luiz Fabiano atenderam aos pedidos. Eles doaram os brinquedos para a creche que atende 170 crianças. Brinquedos novos, né? Eles ficam super contentes. Eles também ficam super contentes. O que eu puder fazer para ter um sorriso nessas crianças aí, a gente tem que fazer. Eu não tive a oportunidade e agora eu tenho. E dar oportunidade para quem não tem muitas condições, para mim é uma alegria muito grande. Eu acho que só traz benefício. A boa ação dos dois deixou o dia dessas crianças mais feliz. Foi também uma tentativa de Luiz Fabiano de tirar um pouco a imagem negativa que já lhe rendeu o apelido de Novo Edmundo. Caiu! Caiu, e se fosse com Luiz Fabiano, era falta para cartão. Você se lembra de uma certa promessa? Daqui para frente vai ser sem cartões. Promessa quase cumprida. Eu tô até conseguindo, é um jogo, já passei sem cartão, é um progresso. Agora tem outra promessa, fazer as crianças sorrirem de novo. Não só uma, mas eu pretendo muitas outras. Será que dessa vez ele vai cumprir? São crianças inocentes e se você prometer, tem que cumprir de qualquer jeito. Quem diria? Este é o Luiz Fabiano, o dos cartões. Este é o Alexandre, apelido Rottweiler, em campo, fazendo uma torcida inteira feliz.